hoje, esta noite, antes que o galo cante 2 vezes, 3 vezes terás me negado. Ninguém pode carregar este fardo sozinho. Eu te asseguro, é pesado demais. Salvar as almas deles é caro demais. Ninguém nunca, jamais. Quem és teu pai? Quem és tu? Pai, tu pode tudo. Se for possível, afasta de mim este cálice. Era isso que querias? Sofrer sem ter acalento. Oh, Jesus, tanto sofrimento, tanto sangue derramado, tanta dor. Nada! Esta foi a tua vontade, Jesus de Nazaré! Dei uma coroa ao rei para que se faça jus. Toma, rei dos judeus, uma coroa de espinhos. Ah, tomas também um manto para que sejas assim por completo o rei dos judeus que tu dizes ser. Então colocaram Jesus para carregar sua cruz, juntamente com 2 outros que seriam crucificados junto a ele, fora da cidade. Meu Pai, por que me abandonastes? Então tiraram Jesus da cruz e entregaram-lhe a sua mãe. E Maria, aos prantos, sentindo-se como uma espada atravessasse o seu coração, com seu filho morto nos braços, guardava tudo em seu coração. Paz esteja convosco. Vão, ide por todo o mundo pregando a boa nova a toda criatura. Vão, e eis que estareis convosco até o fim dos tempos. O mundo precisa de paz. As pessoas precisam de paz. Eu sou a boa nova e a esperança. Venham ao coração dos fracos e oprimidos. Venham as criancinhas e aos velhinhos. Venham aos bons e aos maus. Venham a todos que através de mim querem encontrar o reino dos céus. Que a paz esteja convosco. Amém.